Bu! Fala galera, beleza? Dreadkin, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, galera. E hoje eu nos apresento o nosso Steve do dia a dia. Seguinte, galera, eu tô sem internet mais uma vez, cara. Que desgraça, velho. Nossa, eu entro no Minecraft pra me jogar. Quando eu entro no Minecraft, eu me deparo com essa skin. Tô brincando, galera, eu tô com internet sim. É que eu resolvi mudar a skin mesmo. Eu gosto do Steve. Como vocês podem entrar aí no canal aí, que vocês vão ver até o outro banner aí. Coloquei o outro banner do Steve. Nossa, legal que eu falo todo gaguejando, mano, quando eu começo a mentir, cara. Tô brincando, galera, eu tô com internet sim. Não, tô sem internet mesmo, galera. Olha lá, fraguei um Iron Golem caindo, velho. Nossa, velho, que massa, velho. Fraguei um Iron Golem caindo em vídeo. Drop seu ferro, seu maldito. Burn! Aí, galera. Seguinte, nesse episódio de hoje, a gente vai fazer um negócio muito massa, galera, que é automático, 100% automático, que é a nossa farm de cana. Eu sei que o uso querido mapa, ultimamente, tá tendo muitas farms, tipo, no episódio passado a gente fez essa farm de ferro, mas a farm de ferro mais ou menos foi um episódio de construção, né, galera, porque teve timelapse e tudo mais. Episódio que eu quero ensinar mais ou menos pra vocês, porque vai ser uma farm muito massa, cara. Uma farm 3x3, ela vai usar 3 blocos por 3 blocos, entendeu? Ela vai ficar um quadrado 3x3. Então vai ficar muito bom, galera. Pra isso eu vou preparar aqui minhas coisas. Deixa eu vestir minha armadura aqui pra me tampar um pouco essa horrivelmente Steve aqui. Deixa eu ver onde que tem redstone aqui. Eu vou pegar um bloco de redstone. Vou pegar aqui umas 39 redstone. Depois tem que fazer uma farm com essas TNT que eu tô precisando fazer, galera. Uma farm muito boa, cara. Boa, muito boa. De pedra, 100% automático. E vamos lá, galera, usar o nosso, como que é o nome desse bagulho aqui mesmo? Vamos usar aqui um bloco de slime, né, na farm. Deixa eu ver se vai usar só isso aqui, não. Vou usar mais um slime para, né, fazer um stick piston. E seguinte, eu nem sei fazer stick piston. Deixa eu fazer aqui o bloco de slime. Bloco de slime. Deixa eu ver como que faz o stick piston. Não, stick piston eu sei fazer sim. Só que eu não tô sabendo se eu sei fazer o pistão, cara. Olha que legal, galera. Olha que legal o sistema de baú automático. Eu vou tirar uma pedra e vai vir em outro lugar, ó. Nossa, que da hora, velho. Sempre vai ficar vazio. Nunca vai ficar vazio o funil. Os baús, tá ligado? Vai ferro também. Aqui tem ferro que eu tava vendo. Cadê? Então, será que eu tava usando pra fazer os baús e os funil? Se eu não me engano, é assim, ó. Aqui vai redstone, aqui vai ferro e aqui vai madeira. Sumiu, olha só. Eu sou demais, velho. Nossa senhora. Vamos fazer um funil com slime. Seguinte, galera. Tá tudo pronto aqui, né? Vamos então fazer aqui. Eu preciso de algumas... 4 blocos de terra, né? Vamos pegar aqui os 4 blocos de terra. Nossa, galera, agora que eu tô lembrando que eu fiz outra farm de villard. E, tipo, eu fiquei abismado que eu criei essa farm de villard do zero, galera. Sem olhar na internet, tá ligado? Eu tirei um pouco inspiração daquela ali mesmo, mas eu criei, tipo, minha farm, tá ligado? Eu vou mostrar pra vocês aqui agora. Que a farm ficou muito massa, velho. Fiz ela meio que levantada do chão. Olha só, galera, ficou uma farm bem simplesinha. É a mesma farm aqui, olha só. É a mesma farm, galera, só que não tem aqueles corredores de água que fica levando os villagers pra tal lugar. Aqui os villagers pequenininhos caem aqui embaixo, né? E tem essa correnteza de água que leva eles pro meio. De caso a gente quiser fazer alguma coisa que leva os villagers pra algum lugar, a gente faz um buraco ali assim. E faz uma passagem subterrânea, tá ligado? Ficou bem legal. Essa água aqui, na verdade, nem é necessária. Mas eu deixei ela aí porque ficou legal. Ficou parecendo uma farm mais, mais automática, vamos dizer assim, né? E o seguinte, cara, vamos ver onde eu vou fazer essa farm aqui. Tô meio gripado, cara. Eu vou fazer essa farm e já sei onde que eu vou fazer. Vou fazer essa farm aqui. Aqui mesmo. Vamos ver aqui. Tá, vou colocar um bloco aqui, galera. Um bloco aqui, outro bloco aqui, outro bloco aqui. E dentro desse bloco, galera, eu vou pôr água. Só que não tenho água, velho. Eu não tenho água. Deixa eu
põe aqui, ó, colocou um X assim, galera, vocês vão colocar bloco aqui, ó, desse mesmo jeito. Ficou legal, né? Ficou bacana. Deixa eu pegar água lá, galera. Galera, como eu sou preguiçoso de ir até lá pegar água, vou pegar água daqui mesmo, depois eu reponho. Ai, ai. Depois... Nossa, tem água na fonte ali infinita, depois eu pego lá, mano. Sim, galera, depois que eu fiz isso aqui, eu vou apanhar um bloco inteiro aqui em cima da água pra tampar essa água, porque essa água aqui, ó, não vai ficar visível, tá ligado? Vamos ver o que eu vou fazer agora que eu esqueci. Ah, aqui, ó. Seguinte, coloco lá um stick piston aqui, um bloco de slime e um bloco de redstone. Agora a gente vai pegar esse pistão, vamos colocar assim, olha só. Ele vai ter tipo uma ordem pra apanhar esse pistão. Vai colocar assim, você pula, sobe em cima do bloco, vira. E coloca de novo, pula, sobe em cima do bloco e vira. E vai apanhar. E vai apanhar, galera. Sempre que acontecer isso aqui, olha só, já tá quase pronto aqui, ó. Deixa eu... Ei, coloquei errado aqui, velho. Pera aqui, não pode relar no pistão que ele já dá um delay, né, galera. E o que vai acontecer? Eu vou ligar esse redstone com esse daqui. E quando esse redstone ativar, vai encostar nesse aqui, que vai dar um delay, que vai, tipo, ativar todos, tá ligado? Tipo, todos. Eu vou mostrar pra vocês que é bem da hora, galera. Deixa eu fazer uma fornalha aqui, que eu preciso de 4 fornalhas, cara. Deixa eu ver aqui, 4 fornalhas. Beleza, galera, 4 fornalhas. Deixa eu apanhar as fornalhas aqui, ó. As furnaces. A fornalha aqui, cara. Aí, beleza, galera. Vou apanhar bloco de madeira mesmo, tô nem vendo. Depois que você põe as fornalhas aqui, galera, vocês vão subir em cima desse pistão aqui e vai apanhar bloco. Põe bloco aqui, bloco aqui. E você vai pegar a sua redstone, galera, e vai passar por tudo isso aqui, ó. Menos no, em cima do bloco de redstone, que não é necessário, galera. Depois que fez isso aqui, essa parte tá pronta. Sério, galera, tá pronta. Agora a gente vai ter que fazer uns esquemas aqui. Bem legal. E olha só, galera, quando a gente põe alguma coisa aqui, olha só, vou pôr a terra. Opa, nesse cara. Pânico, galera, deu erro aqui, velho. Esse pistão aqui, ele é o único que acontece esse bug, tá ligado? Tipo, os outros não acontecem, olha só. Não acontece. Mas tá vendo, galera? Quando crescer uma cana aqui, vai, meio que vai atualizar todos os blocos aqui, né? Da, tipo, inclusive o pistão, né? E vai ativar e vai quebrar pra gente. Mas como que a gente vai catar a cana? Lembrando que eu vou deixar o link pra essa farm, galera. Quem criou essa farm aí na descrição. Deixa eu pegar a cana lá, cara. Que eu nem sei onde tá a cana, velho. Beleza, galera, a cana aqui está em mãos, né, só que eu preciso fazer alguma coisa aqui, galera, que eu preciso de funil, cara, e eu não tenho funil aqui, então vou ter que fazer uns funil, só que eu não tenho baú, deixa eu ver se eu tenho baú aqui, vou ter que fazer uns baú, mano, não tem jeito, vou ter que fazer 4 baú, beleza, que aqui já dá 5, vamos fazer aqui então 4 funil, o que a gente vai ter que fazer, galera, a gente vai ter que fazer carrinhos, né, com funil, minecarts, vamos pôr aqui então, olha só, a gente põe aqui e vai tirando, tá ligado, ó, olha que legal. O bagulho fica lá, tá ligado? Beleza, galera. Depois disso também vou ter que precisar de uns trilhos, né? Deixa eu pôr a trilha aqui na mão. E vamos lá então, galera, que agora tá tudo em ordem aqui. Eu tinha algumas canas guardadas ali, galera. Eu tenho até mais, só que eu tenho que ver onde que tá, mano. Porque meus baús estão uma bagunça. Chegamos aqui na farm, né? Vamos fazer o seguinte. Cadê minha cana? Vamos plantar aqui, aqui, aqui e aqui. Eu vou subir um bloco, galera, pra me quebrar aquela redstone lá em cima. Porque senão ela vai estragar a farm quando eu vou colocar os carrinhos. Deixa eu tirar aqui. Beleza. Beleza. Vamos acompanhar aqui então o trilho, né? Opa, dropei o trilho, galera. Deixa eu ver se consigo pegar o trilho. O carrinho. Aí, beleza. Agora eu vou quebrar aqui embaixo, olha só. E o carrinho meio que vai ficar em cima da coisa, galera. Quando dropar, tá ligado? E como o Hooper chupa o bagulho, mesmo que quando tá aqui dropado no chão, você vê como que ele suga, galera. Então isso aqui vai ser muito bom, porque, tipo, o item não vai ficar no chão dropado, tá ligado? O Hopper já vai sugar. Vou apanhar aqui. É o seguinte, galera, terminei aqui, olha só, tá todos os itens aqui. Vamos ativar essa belezinha então aqui agora, galera. Deixa eu ativar ela ali, pra ver se tá funcionando. Ai, meu Deus do céu, filho da mãe. Cadê minha espada? Galera, eu não sei o que tá acontecendo, não sei que diabo que tá acontecendo aqui no meu Fraps. Ele tá parando de gravar sozinho esse lazarento, cara. Já é a segunda vez que eu tô mostrando essa farm pra vocês. E quando eu vou ver o miserável do vídeo, o bagulho tá, tipo, pela metade, tá ligado? Eu tô falando e o bagulho corta e para o vídeo. Mas eu vou tentar ficar de olho ali no Fraps pra ver se ele para de gravar.
Eu não sei o que que tá acontecendo, cara. Mas a farm é essa aqui, galera, olha só. Sempre quando nascer uma coisa aqui, vai dropar. Dropou pra fora, velho. Não era pra dropar pra fora, era pra dropar aqui em cima do bagulho. Mas de qualquer jeito, quando a gente fechar essa uma parede aqui, não vai dropar mais pra fora. Olha só, ah, sugou, agora sugou, olha só, galera. Que legal, tipo, vai nascer uma, galera, que vai ativar todas, tá ligado? Vai ativar todas. Então vai ficar muito bom, galera. E seguinte, eu quero mostrar outra coisa pra vocês, eu tô querendo fazer uma casinha aqui, vai ficar bem legal. E se essa farm aqui tiver, tipo, não produzindo muita coisa assim, galera, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer duas, uma do lado da outra, tá ligado? Eu acho que vai ficar daí bem da hora, vai ficar bem produtiva. Mas seguinte, galera, eu quero mostrar um negócio pra vocês, que eu tô precisando fazer outro lugar, né, pra gente construir, tipo, eu acho que já tá ficando meio enjoado aqui, né, tendo esses projetos aqui de fazer ali o mercado negro e tal. Eu tô precisando fazer aqui, galera, começar a construir aqui no próximo episódio. Eu não sei o que vocês acham, deixa nos comentários aí. Mas que a gente tem um lugar legal até. Olha só, a gente tem um riozão aqui, galera, que eu acho que vai dar pra fazer uma praia. A gente tem um deserto, né, que eu não mostrei pra vocês ainda, que eu achei o deserto. Então, tipo, tirar toda essa terra aqui, cobrir com areia, eu acho que vai ficar bem legal. E olha só, galera, parece que tem um córrego isso aqui, tipo, tá ligado? Vai dar pra gente fazer um córrego aqui e fazer meio estilo GTA San Andreas. Não sei se vocês lembram que tinha até aquela academia assim, e tinha duas pontezinhas curvadas assim, uma do lado da outra, tá ligado? Fazer tipo igual, galera, eu acho que vai ficar bem massa, velho. Mas, galera, esse episódio vai ficando por aqui. Eu espero que vocês gostaram. Nossa, meu Deus, velho, tô falando cada dia mais enrolado, velho. Parece que eu comecei o canal ontem. Mas é isso aí, galera, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like que vai ajudar demais na divulgação, adiciona nossos favoritos. Então é isso aí, galera. Nossa, eu vou terminar o vídeo assim. E vamos nisso, galera. Nossa, o que eu tô falando aqui, meu Deus do céu, velho. É isso aí, galera, eu vou ficar por aqui. Um grande abraço, falou, fui!